goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on E aí galera, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo aqui de Mega Combo no Euro Truck Simulator 2. Talvez, galera, esse seja aqui o último vídeo que a gente vai fazer das atualizações aí desses Mega Combo aí para a versão 1.35, agora que saiu a versão 1.36. Então hoje eu vou estar trazendo para vocês aí a atualização de alguns modes e a adição do Porto de Valência aí ao mapa. O Porto de Valência é um complemento do Promotes a partir da versão 2.41 e ele faz conexão com quatro cidades: a cidade de Visby, Palermo, Bergen e Plymouth. Então galera, já vai deixando o seu like aí, já clica aí no like, se inscreva no canal se você não for inscrito, tá? Deixa aí o comentário do que vocês estão achando aí dos vídeos aí dos combos de mapa, beleza? Então galera, já vou avisando vocês aí que quando vocês atualizarem aí os arquivos, pode ser que, como o jogo vai rodar pela primeira vez o arquivo atualizado, ele dê algum bug aí, ele tipo, dê algum erro e feche o jogo e feche o Steam. Então é só você abrir o jogo novamente e colocar para loadar, que ele vai continuar da parte que ele deu o erro lá e vai continuar loadando e vai abrir o jogo. Pode ser que aconteça algumas vezes, tá? Mantenha os seus arquivos atualizados para você não ter problema aí e o jogo não rodar. Deixem na sequência direitinho aí que eu coloquei, que aí vai funcionar o jogo aí para vocês direitinho, tá? Peço desculpa aí que nos vídeos anteriores alguns arquivos eu acabei esquecendo de colocar o link, mas quem pediu para mim lá nos comentários, eu coloquei o link lá e atualizei também na descrição do vídeo lá o que estava faltando, tá? Então bora lá, vou mostrar para vocês aí como é que tá o mapa do jogo. Então galera, vou mostrar para vocês aqui como é que tá o mapa. Cara, o mapa tá enorme, cara, é coisa de louco isso aqui. É muita coisa para rodar, olha isso, cara. Mapa EAA é coisa demais. Vem aqui até a Antártica, tem a Austrália, cara. É muita coisa, cara. Dá para se divertir bastante. Então, vou falar para vocês aqui todos os modos que a gente tá usando aí, que são 30 ao todos. Então vamos começar aqui com o Promotes. O Promotes ele pega todo o mapa praticamente. Ele é toda a base aí para montar todo esse esquema de mapas aí. Temos o PJ Indo aqui versão 2.65, o Afromaps versão 2.0. Aqui tem o ferry entre o PJ Indo, o Afromaps e a Itália. O mapa da Austrália versão 5.3. que é o Tasmania Map, o Paris Rebuild versão 2.4, tem a junçãozinha aqui de Calais versão A16, A216, temos as Ilhas Suecas aqui versão 1.10 do Wombat, o mapazinho do Éden versão 1.02C, o ferry entre a França e a Irlanda, que é essa parte aqui, o Rusmap versão
1.9.1, o Great Step versão 1.3, a Romênia versão 2.2, galera, a Turquia versão 1.9.2, o mapazinho da Bósnia versão 1.3, o Road Connection entre a Turquia e o Great Step, o complemento do Great Step aqui, que é o Road to Aral, o mapa da Antártica versão 8.0, o mapa EAA, galera, que é toda essa parte aqui, enorme esse mapa, cara, a versão 5.1, o Russian Open Space, galera, que é outro mapa enorme aí, que é coisa pra caramba pra rodar, o Salt Region, o mapa de Gukovo, aqui o Road Connection entre o Salt Region e a Turquia, aqui o Prozona versão 4, o Middle West, que é o complemento do Promodes, o Road Connection entre o Great Step e o Russian Open Space, temos a conexão entre o Promodes e o Rusmap também, e aqui, galera, é a adição nova de Valência, que é o Porto de Valência aqui. O Porto de Valência aqui, ele dá conexão com 4 cidades, galera. Aqui ele vem até Palermo, na Itália aqui. Ele vem até Plymouth, eu acho que é isso que fala, Plymouth aqui. Ele vem também até Bergen, e a última cidade que ele faz a conexão ele vem até Visby, nas ilhas suecas. Essa foi a adição aí desse novo complemento aí, desse combo de mapas aqui, galera. Então vou mostrar para vocês aí a sequência no gerenciador de modes. Então, galera, estamos aqui no gerenciador de modes e vou mostrar para vocês aqui a sequência dos mapas, beleza? Vamos começar aqui com o mapa EAA, com a base e o mapa. Mapa EAA versão 5.1. Na sequência aqui o mapa da Antártica com a versão 8.0, com o Map e a Def. Na sequência o ferry entre o mapa EAA e a Antártica. O mapa da Austrália aqui com o Model, Map e a Def, e aqui o fix dos ferries do mapa da Austrália aí, é a versão 4. Na sequência aqui a junção de canais A16 e A216, o PJ Indo versão 2.65, o Afromap versão 2.0, o ferry entre o Afromap, PJ Indo e a Itália, o ferry entre o Afromap e a Antártica. Na sequência é o Great Step com Model, Map, Def e o fix do ferry do Great Step. O Road to Aral, que é um complemento do Great Step. O Salt Region com Model 3, Model 2, Model 1, Def e Map. E aqui a tradução das cidades aí para o inglês. O mapinha de Gukovo e a tradução do mapa de Gukovo aqui das cidades. O Russian Open Space com Model, Map, Russian Open Space, Russian Open Space Veículos e Russian Open Space Veículo Truck. Aqui os trailer heavy cargo do Russian Open Space e a tradução dos nomes aqui do Russian Open Space aí, os heavy cargo. Os double trailers aí para o Russian Open Space. Na sequência o Road Connection versão 1.0 entre o Great Step e o Russian Open Space. Na sequência aqui a Def do Rusmap versão 1.9.1. O Promodes com Model 3, Model 2, Model 1, Média, Map, Def e o Assets, galera.
Essa versão do ProModes é a 2.42, viu? Aqui o complemento do ProModes, que é o Middle West, com o Def Map e o Assets na sequência. Aqui o fix entre o mapa EAA e o ProModes. Precisa usar esse arquivinho aqui, porque se não tiver esse arquivinho, vai dar problema e vai crashar o jogo, porque não vai dar conexão entre os dois mapas e aí vai zoar o jogo. Aqui a continuação do Host Map, versão 1.9.1, com Model 2, Model Map. O Road Connection, versão 1.1, entre o ProModes 2.42 e o Host Map 1.9.1. Na sequência, o Prozona versão 4. Esse arquivinho aqui é a tradução das cidades da Rússia, galera. Ele é um arquivinho da Steam. O que você vai fazer? Você vai clicar no link e vai entrar na página do criador. Aí você vai se cadastrar na página e esse arquivinho vai aparecer no seu gerenciador aqui de modes, tá? É só você fazer isso, se cadastrar, clicar aqui que ele vai ativar já o seu, a sua tradução aí dos arquivos, beleza? Na sequência aqui, galera, o fix dos carros de polícia do Host Map para não ficar andando pelos outros mapas. Outro fix de carro de polícia para os carros do Middle West não ficar andando pelos mapas também. Aqui a continuação do Russian Open Space, o Road Connection versão 3.0 entre o Russian Open Space e o Host Map. O fix do Russian Open Space. E na sequência aqui a tradução das cidades aí do Russian Open Space. Na sequência aqui o mapa da Romênia versão 2.2 com prefabs, assets, model, def map. Esse aqui ele já tem a sequência própria, galera. Então é só você seguir essa sequência aqui, ó, 1 2 3 4, que aí você já consegue colocar na sequência certinha aí do mapa. O Road Connection entre o ProModes 2.42 e o mapa da Romênia versão 2.2. Na sequência, o Road Connection versão 3 da Romênia e o Host Map. A tradução das cidades aqui da Romênia. E na sequência aqui, o mapa da Turquia versão 1.9.2. O Road Connection entre a Turquia e o ProModes Middle West. Na sequência aqui, outro Road Connection entre a Turquia e o ProModes. Outro Road Connection aqui entre a Turquia e o Salt Region, versão 2. A Road Connection entre o Great Steppe e a Turquia. O ferry entre a Turquia e a Antártica. Na sequência aqui, o Paris Rebuild, versão 2.4. O Eden, versão 1.02c. Aqui na sequência aqui a Ilhas Suecas, galera, versão do Wombat 1.10. Tem que ser essa versão 1.10, que é a versão do ProMode. Se for a versão 1.02, não vai funcionar, porque não é a versão para usar junto com o ProMode, beleza? Aqui o ferry entre as Ilhas Suecas e a Antártica. O ferry entre a França e a Irlanda. Aqui o complemento do ProModes aí, a Bósnia, versão 1.3. Na sequência aqui o arquivinho para os caminhões andar mais rápido na neve. O ferry entre o Calais e a Antártica. Aqui a adição desse arquivinho novo do ProModes, galera, é o Porto de Valência. Ele vai abrir aqui uma conexão ferry entre quatro cidades, beleza? Na sequência aqui o Super Zoom do Arayas, que ele é para usar no ProModes com o Middle West. Se não tiver esse arquivinho aqui, crasha o jogo, galera, ele fecha. Na sequência aqui, galera, esse arquivinho ele corrige alguns problemas no gráfico aí, que é o asfalto brilhando, como na Antártica ficava a neve, ficava a rosa, esses negócios, ele corrige esses problemas que dá no gráfico aí. Aqui a sequência, galera, é o Trailers e Companhias do ProModes, tá? Isso aqui não tem uma sequência certa, você pode colocar em qualquer sequência aqui que ele vai funcionar direitinho, tá? Aqui o Power Cargo do mapa EAA, o Heavy Cargo do mapa EAA e o Bitrens e Rodotrens do mapa EAA. Esses aqui, galera, são moldezinhos que eu uso durante o jogo, tá?
aqui o Project Next Gen versão 2.0 com a base. Aqui eu estou usando esse arquivinho, galera, são dois arquivinhos aí de tempo, é o filme e o default. Eu estou usando o filme nessa versão aqui que eu estou jogando. Esse outro arquivinho aqui do Project Next Gen, galera, é as linhas alternativas, é aquelas linhas, as faixas brancas do asfalto, ele deixa as faixinhas diferentes, falhada, como se fosse real. Aqui na sequência, por último, galera, é aquele fundo colorido do mapa. Eu estou usando essa versão que eu já venho usando há alguns vídeos atrás. Então é isso aí, galera. Essa é a sequência dos modes aí. Só baixar atualizados aí as versões que vocês não têm, colocar na sequência aí e pôr para rodar que vai funcionar direitinho, beleza? Então, galera, essa é a sequência dos modes. Atualizem aí direitinho o que precisar ser atualizado no combo de vocês, tá? Deixem nessa sequência que eu deixei no gerenciador de moldes que vai funcionar normal. Avisando vocês novamente, quando você tá montando o combo e for a primeira vez que ele for loadar aqueles arquivos, fazer o load do jogo, ele vai dar alguns erros. Então vai fechar a Steam, vai fechar o jogo e tal. É só você abrir de novo, colocar para ele loadar de novo, que ele vai continuar de onde tá, até ele completar a instalação todas aí de todos esses mapas, tá? E dessa vez eu não vou deixar nenhum link de fora lá para vocês não ficarem procurando lá e não achar, tá? Vai estar tudo certinho na descrição do vídeo, tá? Então, galera, capaz que essa seja a última atualização da versão 1.35, porque agora saiu a versão 1.36 completa, né? E com a nova DLC do Mar Negro, eu não sei como é que vai ficar a parte aí da montagem ali do combo na Romênia, na Turquia ali. A gente vai ver aí conforme for saindo as atualizações aí para a versão 1.36 para estar montando esse novo combo de mapas, tá, galera? Espero que vocês tenham gostado demais desse vídeo aí. Se inscreva no canal se você não for inscrito, deixe o seu like, tá? Comente aí no vídeo também o que vocês estão achando aí dos combos ou dos vídeos do canal, tá? Então, até o próximo vídeo, galera. Um abraço. Vamos se colocar em um carro de Fórmula 1. Bom, galera, eu tô aqui no escritório da nossa empresária Lopes e aqui são os nossos contratos que a gente pode estar escolhendo aí. E são três onde a gente tem maior valor aí pra eles. Mas são dois que me chamaram mais a atenção aqui, a Willy, onde a gente tem esse benefício.